Muito bom dia, graça e paz do Senhor Jesus Cristo. Estamos ao vivo, domingão, domingo de Deus, domingo do Senhor. Dia que a gente retira para louvar a Deus, né? Tanto agora de manhã, quanto nosso culto de noite. Quero deixar um convite especial para você. Esteja agora conectado toda manhã conosco e de noite também, hein? A gente tem um cultão gostoso, 18 horas. Se liga no horário, hein? Não esquece não, 18 horas. Muito bom dia para você que está aí na sua casa, eu quero conversar com você. A gente está começando nosso pré-culto, né? Aquele tempinho que a gente fica antes do culto aqui para conversar com você, ler os seus comentários, falar um pouquinho das nossas programações da igreja durante a semana. Eu tenho certeza que você vai ser muito abençoado hoje. Eu quero te convidar a preparar o ambiente aí da tua casa para você realmente poder adorar ao Senhor. Nós estamos com as portas fechadas, não tem ninguém aqui. É muito, muito triste olhar para toda a igreja assim, ver toda fechada, sem ninguém nos bancos. Mas eu tenho certeza que aí da sua casa você pode, de alguma maneira, também louvar ao Senhor, sentir a presença de Deus aí na sua casa. Vai ser uma bênção. Tamo junto? Tá com fé? Tá com expectativa de que o culto vai ser bom? Então eu quero deixar um bom dia para você. Deixa eu ver aqui no meu celular quem que tá com a gente já, ó. Alda Plains, muito bom dia, Alda. Sandra, Edilaine, a Nelma, Amanda Tomás, Deus abençoe vocês. Ó, Amanda já mandou um pedido de oração aqui, ó, deixa eu ler. Bom dia, peço oração pela minha mãe, que está internada com Covid. Eu creio no milagre. Nós cremos também, Amanda, nós cremos também. Por isso estaremos orando pela tua mãe, por você, por toda a família, para vocês terem força aí para encorajar ela. E vai passar, vai dar tudo certo, o Senhor está no controle, Ele está junto aí de vocês. Deixa eu ver quem mais está aqui com a gente. O Adumar, Ana Paula, a Viviane, vou correr lá para o YouTube agora, deixa eu ver quem está no YouTube acompanhando a transmissão com a gente. André Oliveira, Deus abençoe, André, seja muito bem-vindo, bom dia para você também. Luciano Cardoso, tudo bem, Luciano? Graça e paz do Senhor Jesus Cristo, que bom que vocês já estão aqui com a gente. Eu tenho alguns recadinhos para deixar para os irmãos. Durante essa semana a gente vai mudar algumas programações, fazer algumas coisas especiais, e eu quero te convidar para estar junto com a gente. Deixa eu te lembrar, nós estamos começando uma semana muito especial. Domingo que vem comemoraremos a Páscoa, e essa semana vai ser toda preparando o teu espírito para a gente celebrar junto a ressurreição de Jesus Cristo. E durante essa semana, hoje nós temos o culto às 9 e às 18 horas, mas de segunda a sábado nós estaremos realizando lives todos os dias. Ó, anota aí na tua caderneta aí, 19h30. 19h30 você entra no nosso Facebook, entra no YouTube e você vai caminhar junto com a gente na última semana de Jesus aqui na Terra. O que que ele fez? O que que ele falou para os discípulos? O que que ele realizou nessa última semana? Que ele estava se preparando. Eu quero te convidar a participar conosco. Eu tenho certeza que vai ser uma bênção. Nossos pastores já estão programando todas as atividades, as mensagens. Eu quero que você caminhe junto com a gente. Tenho certeza que você vai ser muito abençoado se você fizer isso. Deixa eu ver o que mais eu posso te falar aqui, ó. Ah, muito legal esse aqui, ó. Nosso recadinho, mesmo de portas fechadas. Você sabe que a gente está aqui isolado, fechado, você aí na sua casa, mas nós não paramos, irmãos. Se você precisa de uma oração, de um aconselhamento, se você precisa de uma conversa, nós estamos à disposição. Nas nossas redes sociais, vocês vão encontrar um post, tem uma porta, um coraçãozinho e uns números de telefone. Lá tem o WhatsApp do pastor Luiz, pastor Degmar, pastor Fabiano, telefone da nossa secretaria. Se você precisa entrar em contato conosco, se você precisa conversar com alguém, precisa de uma oração, procura a gente, irmão. Não fica sozinho, não. A gente está distanciado, mas não longe definitivamente. A gente pode se conectar. Graças a Deus a gente tem a internet hoje. Graças a Deus a gente pode conversar com você do jeito que eu estou fazendo aí, ó. Então você pode conversar com o pastor, tirar suas dúvidas. Ele vai com certeza te abençoar muito. Inclusive, se você for fazer o seu dízimo e a sua oferta e você não conseguir de maneira online, porque são várias formas, né? Mas se você não conseguir, olha, Kaique, eu estou com alguma dúvida aqui, não consegui fazer ainda, o que que eu faço? E aí eu respondo para você, a gente conversa, bate um papo, eu te ajudo. Ou se você preferir, durante a semana que vem, nos dias que você puder sair de casa, esteja aqui na nossa secretaria, aqui na Avenida 26. Você passa aqui na nossa igreja, deixa o seu dízimo, a sua oferta, e a gente vai receber do mesmo modo. Caso você prefira fazer isso online, fica ligadinho que durante o culto vai rolar o nosso QR Code, o nosso PicPay.
para você escanear ali com o seu celular. Também tem a chave Pix. Chave Pix é muito fácil para você, irmão. Só você copiá-la, que é o nosso CNPJ, e realizar ali a sua transferência. É rapidinho, chega na hora. É uma benção, irmão. O que mais que eu posso falar para vocês? Ah, tem um recado especial. Deixa eu ver que horas são. 8h56, tá quase acabando. Deixa eu deixar esse recado assim, ó, de Deus para o teu coração. Você sabe que a oração da hora nona é uma benção. Todos os dias, 3 horas da tarde, a gente está pelo Facebook conectando você a nós e nós a Deus. E tem sido uma benção, mais de 70, 80, 90 pessoas acompanhando simultaneamente. E depois a gente alcança 4, 5, 6 mil pessoas. Tem sido assim um sucesso. Só que eu quero te convidar para algo além disso. Nós vimos que o projeto é de Deus, nós vimos que o Senhor tem falado, ministrado, atendido nossas orações, então nós resolvemos fazer mais uma oração online. Agora, oração da hora terceira. 9 horas da manhã, você entra no nosso Facebook e você acompanha com a gente. 9 horas da manhã, hora terceira, de segunda a sexta. A gente, nessa segunda agora, ó, amanhã, 9 horas da manhã, você está convidado a estar com a gente. Se você não pode, à tarde, às vezes trabalha, tem algum compromisso, de manhã está mais livre a sua agenda, é mais fácil você acompanhar aí do trabalho, alguma coisa assim, é só você pegar, entrar no nosso Facebook e se conectar com a gente. Tempo de oração, de leitura da palavra, de estarmos juntos. Está tudo fechado, mas a gente não pode ficar longe um do outro não, irmão. A gente tem que ficar pertinho, ligadinho, conectado um no outro e no nosso Deus. A gente quer te ajudar a passar por esse tempo orando, se consagrando ao Senhor, meditando na sua palavra. É isso que eu e você mais precisamos. Que nós precisamos, de fato, estarmos ligados com o Senhor. Então, não fique de fora dessa hora terceira. Uma hora de oração tão bênção quanto a hora nona. Eu tenho certeza que Deus vai falar no teu coração, que você vai ser muito abençoado e vai ser show de bola. 8h57, irmãos. Estamos quase começando o nosso culto. Você sabe que daqui a pouquinho eu saio, entra um videozinho, aquela contagem regressiva, você corre a última vez aí na sua casa, levanta da cama, vai para frente da televisão e a gente começa o nosso culto. Então eu vou encerrar por aqui, o pessoal já se preparar lá da mídia, e a gente já voltar, o pessoal do louvor já vai estar aqui louvando e adorando o Senhor, e eu quero te convidar para ter um cultão bênção demais. Beleza? Tamo junto, Deus abençoe vocês, daqui a pouco a gente se vê de novo. Quando acabar o culto, tô aqui no pós-culto para a gente ler o seu comentário e interagir junto com você. Deus abençoe e até daqui a pouco. Eu não temerei o mal, pois o meu Deus comigo está. Se o meu Deus comigo está, a quem eu temerei? A quem eu temerei? Oh.
Muito bom dia, queridos. A paz do Senhor Jesus seja sobre a sua vida. Louvado seja o nosso Senhor. Que bom podemos estar juntos mais uma vez. Que bom podemos entrar na sua casa para cultuarmos ao nosso Senhor. É uma alegria estarmos juntos nessa semana. Nós estamos iniciando a última semana do Senhor Jesus aqui na Terra. Nós queremos te dar boas-vindas e desejar que o seu domingo seja maravilhoso e muito abençoado. Louvado seja o nosso Senhor. E eu quero ler com você hoje um texto extraordinário do livro do profeta Isaías. Então eu quero convidá-lo a que você tome a sua Bíblia por gentileza. Vamos à palavra do Senhor. No livro do profeta Isaías, no capítulo 43, diz assim: Mas agora, assim diz o Senhor, que o criou a Jacó, que o formou a Israel. Não tenha medo, porque eu o remi, eu o chamei pelo seu nome, você é meu. Aleluias, louvado seja o nosso Senhor. Mas agora, assim diz o Senhor, que o criou, ó Jacó, que o formou, ó Israel. Não tenha medo, porque eu o remi, eu o chamei pelo seu nome e você é meu. Louvado seja o nome do Senhor Jesus. Vamos orar ao Senhor. Você pode curvar a sua cabeça comigo e vamos orar juntos. Pai, muito obrigado por mais essa semana que o Senhor nos deu. Muito obrigado pelo privilégio de estarmos adorando ao Senhor nesta manhã de domingo, começando mais uma semana na Tua presença. Muito obrigado pelo privilégio que temos de abrir a Tua palavra e com liberdade adorarmos o Santo de Israel, o Rei de toda a terra, o nosso Senhor, o nosso Salvador. Pai, manifesta-te entre nós hoje de maneira extraordinária, ungindo-nos aqui, ungindo-nos em casa, e todos, ó Deus, que estiverem agora ao redor da Tua palavra, sejam tocados pelo Senhor, ministrados pelo Teu Espírito, sacudidos pelo Teu poder. Pai, nós já Te damos graças, porque o Senhor tem feito tantas coisas por nós, e nós queremos já profetizar, declarando, afirmando, que esta manhã será uma manhã extraordinária, manhã de bênção, de paz, de cura, de edificação, de crescimento para cada um de nós. Nós oramos agradecidos em nome de Jesus Cristo, o nosso Senhor. Amém. Vamos celebrar e vamos adorar ao nosso Senhor. Maravilhoso saber que a nossa vida está nas mãos
nas mãos daquele que pode todas as coisas, na mão daquele que traz o descanso, traz o refrigério nos dias maus, nos dias difíceis. Nós sabemos que o nosso Deus, o eterno Deus, é o nosso defensor. E eu convido você que está em casa agora a entrar na presença de Deus e a proclamar, a declarar que Jesus é o nosso Senhor, é o nosso capitão, é aquele que nos dá a vitória. Amém. Com as nossas lutas, com as nossas decisões, porque Ele nos ama e Ele nos vê quando estamos bem, quando estamos mal. Ele está conosco quando estamos felizes e quando não. Ele está conosco quando tudo vai bem e quando tudo vai mal. O Senhor é aquele que promete estar conosco. Por isso, entre na presença dEle em oração, sabendo que Ele te ama incondicionalmente e que grandes coisas, grandes promessas Ele tem para realizar na sua vida.
Graça e paz, amados, espero que você esteja bem e a sua família também. Essa declaração é uma declaração poderosa, que o Senhor nos ama e que Ele sempre está de braços abertos para cada um de nós. Nós queremos orar com vocês nesse instante. Eu sei que você está reunido na sua casa nesse instante. Talvez você também possa estar assistindo essa transmissão mais tarde, durante a semana ou em qualquer outro horário. Mas a eficácia do poder do Espírito Santo de Deus sobre a sua vida, eu creio, eu profetizo que será a mesma. Irmãos, hoje é domingo, o dia do Senhor. Durante toda a semana nós fizemos diversas transmissões, tivemos contato com você, estivemos acompanhando a sua necessidade, orando com você e ministrando sobre a sua vida. Nesse instante, eu quero orar
por todos os pedidos de oração que chegaram até nós. E você pode usar dos meios das redes sociais para entrar em contato conosco. Os comentários aí que você está colocando agora, né? Eu tenho certeza que essa necessidade que você tem declarado, Deus pode te alcançar. Então, compartilhe conosco a sua necessidade. Compartilhe conosco aquilo que você está precisando. Compartilhe conosco aquilo que Deus já também fez na sua vida, os seus testemunhos, os livramentos, aquilo que o Senhor tem feito com você. Eu tenho aqui alguns pedidos de oração, além desses que estão mencionados nos comentários dessa transmissão, e eu quero estar orando por algumas famílias. A Cleide Cristofoletti pediu oração pela sua família, a Norma também pediu oração. Nós temos diversos outros pedidos. Quero orar pelas aquelas pessoas que estão internadas, passando pelo processo da recuperação do Covid-19. Quero orar pelo Daniel, quero orar pelo Almir e pela Lúcia, pela sogra do Leandro de Menezes. Também quero orar pela Elaine, né, e por toda a sua família. Quero orar pelo José de Anchieta. A Elaine também, outra Elaine, pede, né, oração pelo Levino, que está entubado. A Isabel também pede oração para o seu filho, a Amanda. São diversos pedidos. Nós queremos entrar diante do Senhor juntos nesse instante. A palavra do Senhor diz que a oração do justo pode muito, né? Pode muito. Eu creio, tem efeito, eu creio nisso. E convido você nesse instante. Você está aí com a sua família? Reúna a sua família nesse instante e vamos orar ao Senhor. Pai, em nome de Jesus nós oramos. Agradecidos a Ti, ó Deus, por tudo que o Senhor tem feito por nós e em nós. Pai, nós sabemos que estamos passando por um momento em que nós não entendemos muitas coisas. Nós estamos passando por algumas situações que nos deixa em diversos momentos perdidos, angustiados, coração apreensivo, Senhor, mas esse sentimento passa e nós sabemos que o Senhor está conosco. Nós sabemos, ó Deus, que independente daquilo que sofremos, independente daquilo que pensamos, Senhor, a resposta às vezes não vem. Nós não conseguimos entender, mas sabemos que o Senhor tem estado conosco. Pai, quantas pessoas estão enviando o seu pedido de oração? Quantas pessoas nesses comentários, ó Deus amado, oram por seus familiares? Pessoas que estão enfrentando a dor da enfermidade? Pessoas, ó Pai, que estão passando pelo aperto na área financeira. Deus, ainda aqueles que estão pedindo para que o Senhor abra uma porta de emprego. Senhor, se já não bastasse tantas dificuldades que nós temos, nós, neste momento de crise, ainda enfrentamos alguns problemas pontuais, nos quais nós queremos apresentar diante do Senhor. Nós nos rendemos, ó Pai. Pedimos que a Tua graça esteja sobre a nossa vida. Cuida do Teu povo, cuida da Tua igreja, tá, Pai? Povo que tem lutado dia após dia. Senhor, nós temos nos esforçado no máximo possível para levar ao Teu povo uma palavra de fé, de esperança, de convicção de que o Senhor é o nosso socorro, é a nossa ajuda. Por isso, Senhor, todos aqueles que têm nos acompanhado, sejam abençoados. Todos os nomes mencionados, pedidos de oração, todas as necessidades colocadas diante do Senhor, pedidos que chegam a Deus e são depositados no cálice de oração, nós pedimos que o Senhor nos abençoe. Nós pedimos que o Senhor estenda as Tuas mãos sobre a Tua igreja. Nós pedimos que o Senhor estenda as Tuas mãos sobre o Teu povo. Derrama sobre nós a Tua graça. Hoje é domingo, domingo do Senhor, e nós deveríamos estar aqui reunidos todos na Tua casa, mas nós sabemos também que o Senhor não habita em templos feitos por mãos de homens, que o Senhor está morando dentro de nós. Deus, mesmo reunido dentro das nossas casas, nós somos, continuaremos e sempre seremos a igreja do Senhor. Por isso, ó Pai, abençoa a nossa vida, abençoa a nossa casa, abençoa essa cidade. Nós oramos, ó Deus amado, pelo nosso prefeito, oramos pelas autoridades políticas, oramos pelo nosso governador, oramos pelo nosso presidente. Dá direção, ilumine a mente desses homens, para que com sabedoria eles possam dirigir, ó Deus amado, o seu povo, a responsabilidade a qual o Senhor delegou nas mãos deles, para que eles sejam, Deus, homens dirigidos pelo Senhor, e nós
como igreja, como povo, possamos ser abençoados. Em nome de Jesus, Senhor, nós oramos nessa manhã, agradecidos ao Senhor, louvando sempre o Teu santo e poderoso nome. Amém. Louvado seja o nome do Senhor. Louvado seja o nome do Senhor. Meu querido, continue firme. Todos os pedidos de oração que chegam, nós colocamos aqui nos papéis e colocamos no cálice de oração. Queremos que você continue conosco. Nesse instante, nós queremos ofertar ao Senhor e queremos dar todas as instruções para que você possa fazer isso corretamente. Deus abençoe a sua vida. A graça e a paz do Senhor Jesus, meus queridos. Neste momento nós vamos entregar ao Senhor os nossos dízimos e as nossas ofertas. É um momento de adoração, é um momento de obediência, é um momento de fé, é um momento de gratidão ao Senhor. Deus é bom, Deus tem cuidado de nós. Se nós olharmos para a nossa vida, para o nosso passado, quantas coisas boas Deus tem feito na nossa vida financeira. Quantas situações difíceis que nós passamos e nós superamos com a bênção de Deus. Portanto, nós devemos ter sempre um coração grato diante do Senhor e devolver aquilo que lhe pertence. 2 Coríntios, capítulo de número 9, versículos 6 e 7, diz assim: olha o que o apóstolo Paulo nos ensina, pegando um princípio agrícola, falando da lei da semeadura. Paulo diz assim, e isto afirma: aquele que semeia pouco, pouco também ceifará, e o que semeia com fartura, com abundância também ceifará. Cada um contribua segundo tiver proposto no coração, não com tristeza ou por necessidade, porque Deus ama a quem dá com alegria. Graças a Deus, que você possa fazer o seu melhor dentro das suas possibilidades. Nós aprendemos com a palavra que nós lemos, que mencionamos aqui, que entregar os nossos dízimos e ofertas é um dever pessoal, individual, cada um contribua. Então, não é porque o seu pai está contribuindo, não é porque o seu irmão está contribuindo, um amigo está contribuindo, que você não vai contribuir. Cada um, desde que você adquiriu coisas, você deve contribuir ao Senhor. E aprendemos que devemos dar com alegria. Deus ama a quem dá com alegria. Olha que interessante, quando nós entregamos, não por necessidade, não por barganha, não com tristeza no coração, vou entregar meu dízimo, com um coração amargo, pesaroso, não, pelo contrário, quando nós entregamos com alegria, nós somos alvos do amor de Deus. Deus ama pessoas assim, Deus gosta de pessoas assim. E o assunto dinheiro, finanças na Bíblia, é um assunto altamente espiritual. Que Deus nos guarde de todo mal, que Deus nos livre da infidelidade, continue sendo fiel, Deus vai te honrar, Deus vai te abençoar. Vamos orar? Eu quero abençoar a sua vida também, quero abençoar você ainda mais. Você que é dizimista e ofertante já é abençoado, mas eu quero te abençoar ainda mais, através do poder da oração e da fé de um servo de Deus. Senhor nosso Deus e Pai, nós te agradecemos por este momento especial, estamos devolvendo nosso dízimo, nossa oferta, e que privilégio, a Deus, podemos fazer com alegria, com amor. E o Senhor está olhando, observando. O Senhor ama aqueles que fazem com alegria, aqueles que fazem com fé. Oh Deus, eu quero abençoar cada dizimista, cada ofertante. Coloco cada um nas Tuas mãos. Que o Senhor os guarde, que o Senhor os proteja. Livra de maus negócios. Livra de tudo aquilo que não procede, de investimentos ruins. Oh Deus, abençoa, Senhor, a dispensa, a saúde. Livra de gastos desnecessários. Põe a Tua mão de poder e glória, Pai, na vida financeira de cada um, de cada família, que haja suprimento, que haja o melhor, no nome do Senhor Jesus. Graças a Deus. Maravilha, meus queridos. Nós temos todas as informações que você precisa para contribuir com alegria e com gratidão a Deus. Deus te abençoe ricamente.
teus braços é o meu lugar. Estou aqui, estou aqui. Pai, eu amo sua presença. Teu sorriso é vida. Seja o nosso Senhor, que coisa extraordinária, que lanção linda, como nós podemos adorar o Senhor e dizer que nós queremos ir mais fundo, estarmos aos pés do Senhor, declarando o seu grande amor por nós. Será que a gente pode fazer essa afirmação outra vez? Será que você pode cantar comigo de novo, dizendo isso para Ele de todo o seu coração nessa manhã? Quero ir mais fundo. Senhor, muito bom estarmos juntos mais uma vez e muito bom podermos cultuar o nosso Senhor. Eu quero convidá-lo agora a tomar a sua Bíblia
e quero abrir a palavra do Senhor com você nessa manhã, no Evangelho de Mateus, capítulo de número 20. Nós estamos iniciando a última semana do Senhor Jesus aqui na Terra. Essa é uma semana super especial. É uma semana que antecede a Páscoa, o grande sacrifício do Senhor Jesus. Essa é uma semana que marca a nossa vida, que marca a nossa história. Esse é um tempo de profunda compaixão, porque nós estamos falando da morte do Salvador, nós estamos falando da nossa redenção, nós estamos anunciando a ressurreição. Essa é a última semana de Jesus na Terra. No capítulo 20 do Evangelho de Mateus, Jesus vai nos contar aqui algumas histórias lindas antes que ele chegue a Jerusalém. No capítulo 20, nós vamos nos deparar com quatro narrativas do Senhor. Eu gostaria de compartilhar com você hoje de forma simples, agora de manhã, o que é que Jesus está nos ensinando aqui. Então abra sua Bíblia comigo, no Evangelho de Mateus, capítulo 20, e eu quero ler com você essa primeira parte dessa história, terminando com o verso 16, que diz assim: assim os últimos serão primeiros, e os primeiros serão os últimos. Jesus nos conta esta parábola chamada Parábola dos Trabalhadores da Vinha. Jesus está em Jericó com seus amigos. Jesus está conversando com os seus discípulos. Ele está instruindo-os. E então Jesus, nessa conversa, ele se encontra com um jovem rico. E este mesmo pergunta a ele o que é que ele precisa fazer para herdar a vida eterna. Então o Senhor Jesus disse para ele: olha, uma coisa te falta, vai e vende tudo o que tens e vem e segue-me. É interessante que no meio dessa conversa toda, Jesus está falando dos perigos da riqueza. E Pedro, ouvindo a conversa, Pedro diz assim, diz o verso 27 do capítulo 19: então Pedro, tomando a palavra, diz: Senhor, e nós que deixamos tudo para te seguirmos, o que é que será de nós? Então o Senhor dá uma resposta extraordinária a Pedro, dizendo: em verdade lhe digo que na regeneração, quando o Filho do Homem se assentar no trono da sua glória, vocês que me seguiram também se assentarão em 12 tronos para julgar as 12 tribos de Israel. E todo aquele que tiver deixado casas, irmãos, irmãs, pai, mãe, filhos ou campo, por causa do meu nome, receberá muitas vezes mais e herdará a vida eterna. Porém, muitos primeiros serão últimos e os últimos serão primeiros. Jesus, ele introduz aqui algo no pensamento dos discípulos, no coração dos discípulos, que às vezes nós também precisamos conectar com o que o Senhor está falando com a gente. Eu estive pensando muito nesses dias em como é que nós vamos trabalhar essa última semana de Jesus, e eu quero compartilhar isso com vocês. E a primeira lição que eu quero extrair com vocês do capítulo 20, desse contexto que nós estamos lendo, é que Jesus se importa com todos nós. Jesus conta esta parábola dos trabalhadores da vinha porque ele está ensinando um princípio aos discípulos, e esse princípio deve ser aprendido por todos nós também. Ele conta que certo homem saiu para contratar trabalhadores, e ele passou a contratar trabalhadores a partir das 6 da manhã, às 9, depois ao meio-dia, depois às 3 da tarde, e ele ainda contratou homens às 5 horas da tarde. E ele combinou pagar um denário pelo dia de trabalho. Ora, aqueles que entraram logo pela madrugada trabalhariam 12 horas. E quando o Senhor Jesus foi fazer o acerto de contas, ele disse: comece pagando pelos últimos e pague os mesmos
um denário que foi combinado com aqueles que começaram logo pela manhã. É interessante que a mensagem central desse texto fala da insatisfação daqueles que trabalharam 12 horas achando que iriam ganhar mais do que aqueles que trabalharam apenas uma hora. E o Senhor Jesus termina esse texto dizendo assim: ora, eu combinei com vocês este valor e eu vou pagar para vocês o combinado. E se eu quero pagar para esses que trabalharam apenas uma hora o mesmo valor, o dinheiro é meu e eu tenho todo o direito de fazê-lo. E aqui Jesus começa então a entrar num segmento que eu e você precisamos entendê-lo e recebê-lo com alegria no nosso coração. Muitas vezes a nossa sociedade nos põe de canto, nos rejeita, nos põe de lado, porque a sociedade, ela tem formas de aceitar pessoas, de trabalhar com as pessoas, de promover as pessoas. Jesus está nos ensinando aqui um princípio de que Ele ama indistintamente a todos. E Ele trata a todos de forma igual. Para Jesus não existe rejeitados, para Jesus não existe excluídos, para Jesus não existe os deformados, para Jesus não existe os incapazes, porque todos são por Ele amados. Aquilo que o mundo rejeita, aquilo que a sociedade despreza, aquilo que as famílias jogam fora, Jesus aceita. Por que eu estou dizendo isso para você hoje? Porque esta é a primeira história que Jesus está contando antes de subir a Jerusalém. Ele está em Jericó com seus amigos, como já disse, e assim que ele entrar pela cidade de Jerusalém, serão os últimos 7 dias de Jesus aqui na terra, porque depois ele será condenado, será crucificado, morto, sepultado, mas ao terceiro dia ele ressurgirá. Mas olha que história interessante. Antes de entrar em Jerusalém, ele compartilha 4 coisas com a gente aqui no capítulo 20. E a primeira delas é exatamente esta: que para ele todos são importantes. Por isso que Isaías capítulo 43 diz que o Senhor nos criou, o Senhor nos fez, Ele nos formou, Ele nos chamou pelo nome, Ele nos remiu, Ele nos salvou e nós somos dEle. Você é dEle. Você pertence a Ele, você foi comprado por Ele, criado por Ele, e Ele te ama e Ele te quer. Essa é a mensagem que eu quero compartilhar com você nessa manhã, uma mensagem do profundo amor de Jesus por mim e por você. Porque muitas vezes, quando nós estamos vivendo a vida da gente, lendo as escrituras e aprendendo com a nossa própria história e com a história dos outros, muitas vezes nós nos sentimos de escanteio, de lado, rejeitados e desprezados por alguma situação. Às vezes você não é qualificado para um trabalho porque você não tem um perfil. Às vezes você não é qualificado para uma função porque você não tem a capacitação. Às vezes você não é qualificado para determinadas coisas porque você não tem a imagem. E essas coisas vão ferindo e machucando o coração da gente. E essas coisas muitas vezes acontecem dentro da nossa própria casa, entre nós mesmos. Jesus, ele trabalha com cada um de nós, amando-nos indistintamente. O que me chama a atenção nessa parábola é que Jesus, ele contratou, o dono do terreno, ele contratou alguém às 6 da manhã, às 9 da manhã, ao meio-dia e às 3 da tarde. Mas ele contratou também aqueles às 5 horas da tarde. Quem é que contrata um trabalhador às 5 horas da tarde para trabalhar até às 6, pagando a ele o mesmo que pagou aos demais que começaram às 6 da manhã. E o que eu quero destacar aqui com você é exatamente essa questão.
o poder da escolha. É o próprio Senhor quem nos escolhe. Eu e você, espiritualmente falando, nós somos estes trabalhadores das 5 horas da tarde. Ele nos escolheu, Ele nos chamou, Ele nos recebeu, Ele nos amou e Ele tem nos transformado. O amor do Senhor por mim e por você não tem explicação. Se nós formos perguntar por que alguém contrataria uma pessoa 5 horas, se não for por pura bondade, por pura misericórdia, por pura compaixão, se não for por perceber que este estava ali o dia todo sem ter o que fazer, desocupado, perdido, talvez rejeitado, desprezado, não escolhido. Muitas vezes nós nos sentimos assim. Por isso nós somos esses empregados das 5 horas da tarde. Jesus nos escolheu. E Ele nos escolheu por quê? Porque nós somos inteligentes? Certamente não. Ele nos escolheu por quê? Porque nós somos muito fortes e perseverantes? Certamente não. Ele nos escolheu porque nós temos muitos recursos, muitos talentos, muitas aptidões, muito dinheiro? Certamente não. Jesus nos escolheu. Jesus nos escolheu para que fique muito claro que nós somos frutos e alvos do seu amor, da sua bondade, da sua misericórdia e da sua graça. Portanto, nessa manhã de domingo, onde nós estamos iniciando a última semana de Jesus na terra, lembre-se desta parábola. Você é escolhido. E você foi escolhido não pelos méritos que você tem, não pelos recursos que você possui. Você foi escolhido porque Jesus o ama incondicionalmente. Amém? A segunda história que Jesus conta para a gente aqui nesse capítulo 20, ela quase passa desapercebida. É quase só um texto de transição. Porque quando nós terminamos a leitura do verso 16, quando Jesus diz que os últimos serão primeiros e os primeiros serão os últimos, a partir do verso 17, o texto diz assim, preste atenção na leitura desses 3 próximos versículos que eu quero fazer com você. Estando Jesus para subir a Jerusalém, chamou os 12 discípulos para um lado e no caminho lhe disse, eis que subimos para Jerusalém, e o Filho do Homem será entregue aos principais sacerdotes e aos escribas. Eles vão condená-lo à morte e entregá-lo aos gentios para serem zombados, açoitados e crucificado. Mas ao terceiro dia ressurgirá. Ao terceiro dia ressuscitará. Louvado seja o nome do nosso Senhor. Se você perceber a parábola dos trabalhadores, do verso 1 ao verso 16, e logo em seguida, no verso 20, já se aproxima a mãe, né, a mulher de Zebedeu, a mãe de João e Tiago, e começa a falar com Jesus. E esses 3 versículos aqui que nós acabamos de ler, parece só um texto isolado, que serve de ligação entre o verso 16 e o verso 20. Mas, na verdade, aqui há uma grande palavra de Deus para mim e para você. E eu quero compartilhar rapidamente aqui com você o que esses 3 versículos estão falando conosco nesta manhã. Preste atenção. Jesus, ele chama os seus discípulos. Ele está em Jericó, saindo de Jericó. Ele havia operado milagres em Jericó, curado cegos. Ele está subindo a Jerusalém, porque Jerusalém fica na parte mais alta. Ele está conversando com os seus amigos. Ele conta a parábola dos trabalhadores. Ele fala que os últimos serão primeiros. Ele insere esses, ele escolhe, ele nos ama. E agora então ele chama os seus discípulos de lado e diga assim, e diz assim, e diz pela terceira vez, nós vamos subir a Jerusalém e lá
o Filho do Homem será entregue entre os principais sacerdotes e escribas. O que é que Jesus está compartilhando aqui conosco? A partir do momento que ele chegar em Jerusalém, ele não sai mais. A partir do momento que ele chegar em Jerusalém, ele já vai para cumprir a sua missão. Missão que lhe foi dada não em Belém, quando ele nasceu. Missão que lhe foi dada antes da fundação dos tempos. Missão que lhe foi dada quando Adão e Eva, no jardim do Éden, comeram do fruto e pecaram. Missão que lhe foi dada de ir a Jerusalém para enfrentar a morte, para enfrentar o seu maior inimigo, para pisar na cabeça do diabo, para destruir o poder do pecado. Missão que lhe foi dada como filho do homem, como filho de Deus, como Messias, como Senhor, como Salvador. Jesus está dizendo para a gente aqui que ele tem pleno conhecimento de tudo que vai acontecer. Jesus está dizendo, ao chamar os seus discípulos e contar a eles que eles devem subir a Jerusalém, e ali ele será entregue, Jesus está dizendo, eu já antevi, eu já tive uma visão prévia do que vai acontecer na sexta-feira. A sexta-feira, a cruz será levantada, e eu não serei pego de surpresa, ninguém me entregará, ninguém tirará a minha vida, eu a estou entregando. Nós vamos a Jerusalém para cumprir com a missão que o Pai me entregou. Eu vou ser entregue aos principais sacerdotes. Jesus dá os detalhes. Ele será entregue a quem? Aos principais sacerdotes e aos escribas. O que é que eles vão fazer? Eles irão entregá-los aos gentios. E o que que os gentios vão fazer? Vão zombar dele, vão açoitar, vão crucificá-lo. Mas ao terceiro dia, ele ressuscitará. Jesus está nos dando os detalhes do que vai acontecer. Portanto, queridos, olha que mensagem extraordinária para mim e para você nesta manhã. Nós não somos rejeitados pelo Senhor. Ainda que o mundo nos rejeite, ainda que a família nos rejeite, ainda que os amigos nos rejeitem, nós não somos os excluídos, nós fomos escolhidos. Apesar de não termos nada, de não podermos oferecer nada, apesar de não termos em nós mérito algum, Ele nos escolheu por pura graça, por pura bondade, por puro amor. Você é escolhido, portanto levante a sua cabeça hoje e glorifique ao Senhor, porque ainda que o mundo volte as costas a você, Jesus te chama pelo nome e Ele te escolheu. Louvado seja o Senhor. E agora Ele está compartilhando com você e comigo, Ele está nos ensinando que Ele mesmo vai entregar a sua vida por cada um de nós. É interessante que na continuação desse texto, quando Jesus, ele recebe a mulher de Zebedeu, e ela se aproxima dele e diz assim, Senhor, mande que no teu reino, esses meus dois filhos se assentem, um à tua direita e outro à tua esquerda. E Jesus diz para ela assim, mas você sabe o que você está pedindo? Agora eles podem acaso beber do cálice que eu estou para beber? É impressionante quando o texto nos ensina que Jesus nos dá mais uma lição aqui. Ele diz assim, verso 24, quando os outros 10 discípulos ouviram isso, ficaram indignados com os dois irmãos, então Jesus, chamando-os para junto de si, disse, vocês sabem que os governadores dos povos os dominam e que os maiorais exercem autoridade sobre eles. Mas entre vocês não será assim. Pelo contrário, quem quiser tornar-se grande entre vocês, que se coloque a serviço dos outros. E quem quiser ser o primeiro entre vocês, seja servo de vocês. Tal como o Filho do Homem, que não veio para ser servido, mas para servir e dar a sua vida em resgate por muitos. Olha que extraordinária lição Jesus está nos ensinando aqui. Antes de chegar a Jerusalém, antes de entrar pelos muros da cidade, Jesus compartilha que nós somos escolhidos. Jesus anuncia a sua morte, dizendo que esta é a sua missão e que Ele a fará espontaneamente por graça, por amor, por favor a cada um de nós.
E agora, quando ele é inquirido pela mãe de Tiago e João, pedindo que um se assente à sua direita e à sua esquerda, ele nos dá uma grande lição acerca de quem é que deve ser o primeiro e como é que nós devemos viver se queremos ser primeiro. Nós devemos ser servo de todos. Porque ele mesmo diz, o Filho do Homem não veio para ser servido, mas o Filho do Homem veio para servir. E aqui Jesus ensina mais uma grande lição para mim e para você. Porque quando nós pensamos em Filho do Homem aqui, é uma expressão que Jesus usa para ele mesmo. Essa expressão Filho do Homem, ela está registrada 82 vezes aqui nos Evangelhos. E por 80 vezes, é Jesus que se auto-intitula Filho do Homem. Ele se denomina, se auto-denomina o Filho do Homem. É o título que ele dá a si mesmo. Eu sou o Filho do Homem. Jesus poderia ter se chamado de tantas outras coisas, poderia ter usado tantos outros títulos. O Deus Todo-Poderoso, o Soberano, o Senhor. Mas aqui ele está usando o título de Filho do Homem. E ele usa esse título porque lhe foi dado por Daniel. Lá no capítulo 7 do livro de Daniel, e eu quero ler com você esse texto rapidamente, só para que você possa entender o conceito de autoridade que este título tem. Daniel capítulo 7, a partir do verso de número 4, quando Daniel recebe a visão e tem o sonho dos animais, e ele diz que o primeiro era como um leão, né? O segundo como uma águia, depois ele fala dos reinos, dos impérios, e ele então vai falando. Aí no verso 9 ele diz assim: continuei olhando até que foram postos uns tronos e o ancião de dia se assentou, sua roupa era branca como a neve, os cabelos da cabeça como a lã pura, o seu trono eram como chamas de fogo e as rodas do trono eram fogo ardente. E a partir do verso de número 13, ele diz assim: eu estava olhando nas minhas visões de noite, e eis que vinha como uma nuvem do céu, como alguém, olha, alguém como um filho do homem, se dirigiu ao ancião de dias e o fizeram chegar até ele. Foi-lhe dado o domínio, a glória, o reino, para que essas pessoas de todos os povos, nações e línguas o fizessem, o servissem. E o seu domínio é domínio eterno, que não passará, e o seu reino jamais será destruído. Quando Jesus está dizendo que ele é o Filho do Homem, ele está se referindo a essa visão de Daniel, depois que os impérios todos foram destruídos, Jesus tem o seu reino que jamais será destruído. Ele é o Filho do Homem. Todas as vezes que Jesus se referiu a ele como Filho do Homem, ele está dizendo: olha, quando o Filho do Homem vier na sua glória, quando o Filho do Homem se assentar no seu trono. Mas aqui ele está dizendo: o Filho do Homem não veio para ser servido, ele veio para servir. E o princípio que Jesus está nos ensinando aqui é que ele dará a sua vida em resgate por cada um de nós. Quando ele está dizendo que ele não veio para ser servido, ele está dizendo que ele veio para proteger, ele veio para dar, ele veio para perdoar, ele veio para tirar a culpa, ele veio para salvar, ele veio para transformar o nosso coração, ele veio para nos dar paz, ele veio para nos proteger, ele se entregou por causa dos nossos pecados, ele morreu a nossa morte para que hoje nós pudéssemos ter vida e vida em abundância. Quando Jesus está dizendo que ele não veio para ser servido, ele está dizendo: eu vou tomar a culpa de vocês, eu vou levar o pecado de vocês, eu vou perdoá-los. Jesus está indo para Jerusalém com um único propósito: cumprir com a missão que o Pai lhe deu, resgatar o mundo todo, salvar todos os perdidos. Jesus está indo para Jerusalém enfrentar a sua maior batalha. Jesus está indo para Jerusalém cumprir com a sua missão. Ele tem que enfrentar os seus inimigos,
ele tem que ser colocado na mão dos sacerdotes e escribas. Ele tem que ser entregue aos gentios, açoitados, cuspidos e maltratado, espancado, rejeitado, pregado na cruz. A Páscoa se aproxima e o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo precisa morrer. A Páscoa se aproxima e Jesus precisa cumprir com a missão. Ele está subindo de Jericó, indo para Jerusalém, sabendo o que o espera, que o aguarda. E ele faz tudo isso por amor. Ele faz isso por você, por mim, pela nossa família. Ele faz isso pelo mundo todo. Por isso essa é a mensagem extraordinária do Evangelho da salvação. Os rejeitados, os excluídos, os jogados fora, são acolhidos por ele. Ele é o Filho do Homem, o Todo-Poderoso, mas ele prefere se entregar por mim e por você. Ele é cheio de compaixão e de graça, de amor e de bondade. Nessa semana, durante todos os nossos cultos, nós estaremos falando sobre a subida de Jesus a Jerusalém, de como ele nos ensinou grandes lições. E por fim, na sexta-feira, ele foi crucificado, ele morreu, ele foi sepultado, mas ao terceiro dia ele ressuscitou, como havia prometido. É interessante que nesse texto de Mateus 20, quando ele diz aos seus discípulos que ele vai para ser maltratado, ser entregue, os discípulos estranham e não gostam dessa conversa do Filho do Homem, que é o grande general, que tem autoridade, que vai libertar a nação. Como assim ele vai ser entregue? E eles só ficam atentos e presos ao fato negativo. Eles se esquecem da última frase, mas ao terceiro dia ele ressuscitará. Ao terceiro dia Jesus ressurgirá. E essa é a lição mais linda que ele tem para nos ensinar nessa manhã. Ele morreu por amor, se entregou para perdoar os nossos pecados, mas ele ressuscitou e está vivo. Louvado seja o nosso Senhor, bendito seja o Salvador. Deixa eu terminar orando por você, mas antes de orar por você, deixa eu lhe perguntar. Assim como Jesus precisou ir a Jerusalém para cumprir com a sua missão e enfrentar o seu maior inimigo, assim como ele precisou entrar em Jerusalém, ser entregue aos sacerdotes, ser zombado e desprezado pelos gentios, morto e pregado no madeiro, ele foi, ele enfrentou, sabendo que o Pai lhe deu a missão e sabendo que ao terceiro dia ele ressuscitaria, que a morte não poderia segurá-lo, nem a morte poderia detê-lo. Talvez hoje você também tenha uma Jerusalém no seu horizonte. Talvez hoje você também tenha que enfrentar uma situação. Talvez hoje você também tenha que subir a Jerusalém para enfrentar os seus medos, para resolver algumas questões da sua vida, do seu coração. Talvez hoje você também tenha que ir a Jerusalém enfrentar o seu maior inimigo. E muitas vezes nós nos sentimos confusos, com medo, porque nós não sabemos como será. Mas olha, se você estiver confuso e com medo, lembre-se do que o profeta Jeremias diz a mim e a você. Deixa eu ler com você no capítulo 29 do livro do profeta Jeremias, o texto que você conhece muito bem. Jeremias 29, 11, diz assim: eu é que sei que pensamentos tenho a respeito de vocês, diz o Senhor,
pensamentos de paz e não de mal, para lhes dar um futuro e uma esperança. Se você tem que ir à sua Jerusalém enfrentar os seus conflitos, se você tem que ir a Jerusalém enfrentar os seus inimigos, e se você está com medo e confuso, lembre-se dessa palavra hoje. O Senhor é contigo. Ele tem pensamentos bons a seu respeito, pensamentos de paz para te dar um futuro e o fim que você desejar. Muitas vezes nós temos medo e nos momentos de grandes lutas nós não sabemos a quem recorrer e o que pensar. Muitas vezes nós estamos com tanto medo no meio das nossas lutas que nós perguntamos assim: onde está o nosso Deus que não peleja por nós? Onde está o meu Deus que não me socorre? Em Oséias capítulo 11, verso 9, o Senhor diz para mim e para você: eu sou o Senhor teu Deus, eu sou o Santo de Israel, eu estou com você todos os dias, eu estou no meio do meu povo. Então hoje, não tenha medo nenhum, creia de todo o seu coração, porque o Senhor, Ele está com você. E se porventura você ainda precisa enfrentar outras situações, você vai enfrentá-la sabendo que Deus é contigo. Muitas vezes, os nossos pecados, erros, falhas, nos prendem, nos amarram, nos entristecem, nos angustiam. Muitas vezes, quando nós estamos enfrentando situações difíceis, nós nos sentimos oprimidos pelo erro, pelo fracasso, pelo pecado, e o passado parece que nos põe para baixo e parece que é o nosso fim. Olha o que o apóstolo Paulo diz para você num momento como este, em Romanos capítulo 8, ele diz assim: agora, pois, já não existe nenhuma condenação para os que estão em Cristo Jesus. Meu irmão, Deus é comigo, Deus é com você. Jesus é o nosso Senhor, Ele é o nosso Salvador. Ele nos recebe, Ele nos ama incondicionalmente, apesar de sermos quem nós somos. Quando olhamos para a primeira carta do apóstolo Paulo aos Coríntios, no capítulo 1, verso 26, nós sabemos quem nós somos, porque Paulo diz assim: irmãos, considerem a vocação de vocês. Não foram chamados muitos sábios segundo a carne, nem muitos poderosos, nem muitos de nobre nascimento. Pelo contrário, Deus escolheu as coisas loucas do mundo para envergonhar os sábios, escolheu as coisas fracas do mundo para envergonhar as fortes. Deus escolheu as coisas humildes e as desprezadas, aquelas que não são, para reduzir a nada as que são, a fim de que ninguém se glorie na presença do Senhor. Então, Paulo está dizendo que nós, de fato, não somos ninguém. Não temos mérito nenhum em nós mesmos, mas Deus nos escolheu porque Ele nos ama. Deus nos escolheu porque Ele é bom e a sua misericórdia não tem fim. Todos os nossos pecados foram perdoados em Cristo Jesus. Ele é o nosso Senhor e Ele é o nosso Salvador. Descanse o seu coração hoje, renda-se a Ele. Eu não sei qual é a luta, eu não sei qual é a tribulação, eu não sei qual é a angústia que tem ocupado o seu coração. Eu não sei quais são os seus medos, quais são os seus traumas. Eu não posso aqui hoje dizer para você nada além do que as Escrituras estão dizendo agora. Não importa o tamanho da sua dor, não importa o tamanho do seu medo, não importa o que você tenha feito, Jesus te ama incondicionalmente, e Ele morreu por você, para perdoar os seus pecados. Portanto, se você recebê-lo no seu coração, se você se entregar a Ele, se você confiar nessa palavra, se você se submeter a Ele em obediência, se você de fato se entregar de todo o coração, toda a sua vida será transformada. Todo o seu passado será perdoado. Todas as coisas serão novas na sua vida. Hoje, nós estamos começando a última semana de Jesus na Terra. E este é o plano dele para você: redimi-lo, restaurá-lo
resgatá-lo, salvá-lo, perdoá-lo, encher o seu coração de paz, de gozo e de alegria e fazer de você uma nova criatura. Vamos juntos, caminhando com Jesus, sabendo que Ele morreu por nós, por amor. Eu já volto para orar com você. Jesus, o plano perfeito, mistério da graça que me transformou. Jesus é o plano perfeito. Cada ação, cada gesto, cada atitude, cada passo de Jesus, todos eles muito premeditados. Nada, absolutamente nada do que Jesus fez foi ao acaso. Cada gesto dele foi intencional. Ele subiu de Jericó a Jerusalém. Ele contou cada história. Ele foi instruindo seus discípulos e Ele foi deixando para mim e para você as marcas do seu grande amor por nós. Eu quero orar por você nessa manhã. Você tem que subir a sua Jerusalém, você tem que enfrentar os seus inimigos, você tem que enfrentar os seus medos. Você tem, então vá com fé, confiando nesta palavra que o Senhor é contigo. Ele te socorre, Ele te ajuda, Ele te sustenta. Ele é o teu Deus. Deixa eu orar com você. Curva sua cabeça, por gentileza. Senhor Jesus, muito obrigado. Muito obrigado, Senhor, por esta manhã de domingo. Muito obrigado pelo privilégio de estarmos juntos na tua casa. Muito obrigado, Deus, por esse tempo de adoração, de comunhão, de culto ao Senhor. Pedimos que agora mesmo o Senhor encha os nossos lares, que o Senhor entre a nossa casa, que o Senhor, Deus, nos encha com a tua graça, com o teu amor, com o teu perdão. Pai, nós nos rendemos aos teus pés, nós te adoramos de todo o nosso coração, louvamos o teu nome por teu grande amor para conosco. E Senhor, fica muito claro para todos nós que tudo que o Senhor fez foi intencional, foi premeditado, foi dentro de um plano, de um projeto, de uma estratégia. Nada absolutamente aconteceu ao acaso. E nós estamos aqui porque nós fomos escolhidos pelo Senhor. Nós estamos aqui porque o Senhor nos perdoou, nos transformou, nos salvou, porque o Senhor tem pensamentos bons a nosso respeito, porque o Senhor nos quer contigo por toda a eternidade. Louvado seja o teu nome, bendito seja o Senhor. Estende a tua mão agora de cura sobre cada um dos nossos irmãos que estão enfermos e doentes. Estende a tua mão agora de poder e livra cada um daqueles que estão angustiados e aflitos. Estende a tua mão de poder agora, Pai, e traz vitória sobre cada família, sobre cada lar, sobre cada irmão e cada irmã. E abençoa o teu povo, abençoa a tua igreja, guarda-nos de todo mal e de todo perigo. E desde já nós te agradecemos em Cristo Jesus, o nosso Senhor. Que o amor de Deus, o nosso Pai, a graça de Jesus, o nosso Senhor e Salvador, e as doces consolações do Espírito Santo de Deus sejam sobre todos nós, hoje, amanhã e para sempre. Amém, amém e amém. Deus te abençoe. Às 18 horas nós estaremos de volta. Fique agora conosco, não desconecte ainda. Nós teremos agora o pós-culto e às 18 horas eu espero você. Bom domingo para você, forte abraço e fique na paz. Bênção demais, glória a Deus.
Bom, fala para mim, palavra ou não palavra abençoada? Abençoada demais. Eu quero agradecer a você, em nome do pastor Luiz, que acabou de sair daqui, pelos abraços, pela recuperação dele e da dona Cláudia. Eles agradeceram, pediram para estar aí levando um abraço de volta a vocês, agradecer por tudo que vocês oraram, por todas as intercessões. Eles estão de volta, vocês viram, né? Cantando, pregando, glória a Deus, irmão, bom demais. Que alegria que você ama nessa família pastoral tão amada mesmo, né? Pastor dessa igreja, tantos anos, glória a Deus. E eu quero falar com você que está aí comigo ainda. Bom demais o nosso cultão? Gostoso, né? Eu falei para você que valia a pena ficar aí, 18 horas tem mais, hein? Fica ligadinho que a gente volta para fazer nosso cultão da noite, delícia, cheio da presença de Deus aí na tua casa. E eu separei alguns comentários aqui, irmãos, de testemunhos, porque eu quero encorajar a tua fé. Deixa eu pegar no meu celular aqui, ó, porque eu tirei 2 prints. Olha que coisa linda, gente. A Eunice de Costa Pereira escreveu assim, ó: a paz do Senhor, irmãos, Deus abençoe o nosso culto. Aí a Lídia, logo em seguida, escreveu assim, ó: paz, irmãos, graça e paz. Agradeço pela cura do meu genro, Michael. Deus está operando milagres. Creia nisso. Olha aqui, ó, o Luciano Cardoso, eu lembro que na semana passada, no culto da terça-feira, nós oramos. E ao vivo, aqui pela live, ele mandou um comentário no YouTube e nós oramos. E olha o retorno. Olha como o Senhor é bom. Agradeço a Deus pela recuperação do meu irmão da Covid. O irmão dele que nós oramos aqui. Ele está cada dia melhor. Eita, Deus bom demais, fazendo milagre um atrás do outro. Ele está vivo. É a última semana dele aqui na Terra. Depois ele disse que estaria conosco todos os dias. Então ele continua conosco. Ele passou por aqui, foi ressuscitado e está conosco fazendo milagres e maravilhas. Deixa eu ver aqui mais. Ah, eu separei um comentário aqui especial. A Suelen de Oliveira escreveu assim, ó: obrigado, Senhor, por ter me escolhido. O Senhor te escolheu, Ele te amou, Ele morreu por você e Ele quer que você vença suas batalhas na força dEle. Creia nele, Ele está conosco. E agora, irmão, eu vou mandar um alô para você. Você que está aí agora comigo, manda: tô aqui, Kaique. Tamo junto, cultão abençoado, e eu quero ler seu comentário. Eu vi que a Martinha já escreveu: bom dia, Kaique. Martinha, bom dia. Cultão foi gostoso demais, não foi? Fala a verdade. Coisa boa. Sueli, a Tereza está aqui com a gente também. A Isabel, estamos orando por todos os pedidos que aparecem para a gente. Estamos conectados com vocês. Sintam-se abraçados. Sinta-se conectado com a gente. A gente está juntinho. E 18 horas tem mais. Eu vou encerrar por aqui. Deixa eu ver se tem mais algum comentário aqui no YouTube, no Facebook. Ó, deixa eu vir para o YouTube aqui, que tem o pessoal comentando. O Luciano Cardoso escreveu amém, que está acompanhando com a gente aí. O Ryan, olha o que ele escreveu: como entender o amor de Jesus na cruz? Simples, se uma alma vale mais que o mundo inteiro, então o mundo vale Jesus. Então, quanto vale Jesus? Jesus vale demais, gente. Uma alma vale mais que o mundo inteiro, é isso que a palavra de Deus diz. E Ele nos ama, e Ele está aqui conosco, Ele te ama. Essa é a mensagem do Evangelho, das Boas Novas, para mim e para a sua vida. Descanse, encontre e refrigere em Jesus Cristo. Ele nos ama e Ele está conosco. Vou reforçar o convite. Hoje, 18 horas, estaremos conectados novamente, louvando e adorando o Senhor, continuando essa pregação, continuando esse tema, durante toda essa semana, até domingão que vem. Vamos falar do caminho de Jesus em Jerusalém, morte e ressurreição. Ele está vivo, Ele está aqui conosco. Eu quero te dizer, Deus te abençoe muito. E ó, 10h30, a gente vai encerrar nossa transmissão, mas 10h30 a gente volta. Volta com a nossa EBD online. Bênção demais. Eu creio que o pastor João Morelli tem muito a te ensinar, a me ensinar. Vamos junto. Se conecta aí. 10h30 EBD aqui no Facebook, lá no YouTube. É isso aí. Tamo junto. Deus abençoe vocês e até de noite.